Bom dia, crianças! Bom dia, família! Hoje eu vou ensinar a fazer uma fogueira, a fogueira da colheita. Essa fogueira surgiu na Europa há centenas de anos. Lá acontecia uma festa para celebrar o início da colheita. E quando a colheita era farta, eles faziam uma fogueira e todos dançavam de roupa caipira em volta dela. E todos comiam, se divertiam. Fogueira. Vocês podem fazer a fogueira com esse meio do papel toalha, que dá para fazer 6 tubinhos desse daqui. Ou vocês podem usar o meio do papel higiênico, corta o meio, ó. Corta aqui. Dá para fazer 2 tubinhos. Ou vocês podem usar o papel ofício, ó, dobra, divide em 4. Ó, tira uma parte para não ficar muito grande e faz os tubinhos de papel ofício. Ou vocês podem usar gravetos. Vocês vão no quintal, vocês não, papai, a mamãe e o tio, porque é perigoso, porque tem que cortar isso aqui com faca. Então os pais de vocês vão cortar e dar uns gravetos para vocês. E a prova é ensinar a montar. E vocês vão precisar também de cola para colar, né? Uma tesoura sem ponta também para cortar. E vocês vão precisar de alguma coisa vermelha. Pode ser um tecido, um papel, um pedaço de sacola, alguma coisa vermelho para colocar no meio, ó, que é o fogo da fogueira. E a Pro agora vai ensinar a montar essa fogueira. Para vocês, as fogueiras, essa aqui foi feita com gravetos. E essa que foi com material do papel higiênico e do papel toalha. E agora eu vou ensinar vocês a montar a fogueira. Estou usando também aqui um papel ofício que já estava usado. Eu reaproveitei. Ó, vocês colocam cola, olha, e depois vai colocando as outras partes, os canudinhos que foi feito antes. Tem que fazer o canudinho primeiro. Ó. Olha, agora torna a colocar a cola. Eu reaproveitei o papel ofício, uma folha de papel ofício não dá para fazer, porque ele tem 12 canudinhos. Olha, e agora eu vou colocar o fogo. O fogo vocês pegam qualquer tecido, came, papel vermelho, dobra em 4, amarra, ó, e depois corta e coloca aqui no meio. Agora tá pronto, aí tá todas as fogueiras que a Pro fez. A Pro fez 3. Agora eu vou ficar aguardando de vocês, viu? E até o próximo vídeo.